Na terra de Mordor, onde as sombras se deitam. Aqui, nas encostas da Montanha da Perdição, o Senhor do Escuro Sauron foi derrotado pela última aliança entre homens e elfos. Aqui, por 2.500 anos, os Guardiões de Gondor mantiveram vigília, protegendo contra uma ameaça sem nome, a qual já tinham esquecido totalmente. Enquanto a força de Gondor fenecia, o poder e a malícia de Sauron cresciam na escuridão. Ele então retornou a Mordor. Sombras e chamas caíram sobre o portal negro. E nenhum mortal pode interpor seu caminho. Yoret! Tirhael! Isso é um ataque perfeito para matar galinhas. Eu não ia querer te machucar. Vai precisar de muito mais que isso. Oh! Tirhael, o grande matador de galinhas. Vem. Vamos. Mostra ao seu pai o que sabe. Vai ter que bater mais forte se quiser vencer seu pai. Forte agora? Defenda-se, filho. Você tem que bloquear. Não se esqueça de tentar acertar. Fique alerta, Tirhael. Seu inimigo nem sempre vai ser o que parece. Calma, filho. Ainda não é um soldado. Vou arrancar as suas entranhas. Tirhael! Estou bem! Você vai sentir o gosto da minha lâmina! Tirhael! Lembre-se do treinamento! Pega no chão! Ai, eles avançam mais rápido que o meu ataque! Aguente firme, Tirhael! Até o fim! Lembre-se, filho, tem que golpear com muita força! Esses orcs são muito mais fortes do que os que já vimos. Não são orcs, são lobos. São muito piores. E há muitos deles. Vai achar sua mãe. Vai achar sua mãe e cuide dela. Eu estou logo atrás de você, vai. Eu estou morto. Você foi banido da morte.
rios e mares pra cruzar, montanhas de encantar, mas se lembra. Feliz aniversário, meu amor. Talion. Nossa, que lindo. Onde você achou isso? Ainda tenho alguns amigos vivos em Gondor. Você falou com meu pai? Sim, eu falei. E não mudou nada. Ele continua muito teimoso. Vamos mesmo assim. Dirael não vai vir de boa vontade. Tem que haver uma vida melhor do que essa. Agora não. Em breve. Eu tô cansada de me esconder aqui, Talion. Temos que nos esconder ou morreremos. Vem. Devíamos ter partido quando tivermos a chance. Fique aqui. Eu vou abrir caminho. Eles são muitos. Furtividade é meu único trunfo. A gente devia estar na batalha, não agora. Aqui tá tudo perdendo a carne de carne. Sim. Acabou a festa. Nós temos que voltar. Abaixe sua espada, guardião. Veja por si próprio. Agora acredita em mim, guardião. O que aconteceu comigo? Você foi banido da morte. E agora vaga a deriva entre os mundos da luz e das trevas. Uma maldição nos une no coração de Arda. Se o que diz é verdade, então como quebramos a maldição? Descobrimos o responsável por isso. O Mão Negra de Sauron. Thank you.
Isso parece familiar. Talion matou um nobre, Yoret. A vida dele agora pertence a Gondor. Pai, se você entregar meu amor, irei jurar que matei o Lorde Asgon quando ele me atacou. Nós dois iremos sacrificar nossas vidas por Gondor. Esqueceu um de tu em Narcoste, é? Erro moleza de corrigir. Você vai sofrer por tudo que fez! É pra lá que devemos ir. Não dá pra confiar em um orc. A confiança não vem ao caso. Os pensamentos dele não mentem. O mundo não é mais o mesmo. Nada faz sentido. Nada foi mudado. É assim que será. O futuro e o passado estão interligados na escuridão. Não entendo o motivo de estar aqui. Não consigo me lembrar. Vamos achar o Feitor. A mente dele pode trazer respostas. Pela lateral!
Fica atrás dele! Muito obrigado. Não tente fugir agora. Eu e meus Gurkhas varreremos toda Mordor para achar você. Eu nunca perdi, Clóvis. Você já era, tá? O prisioneiro criou uma distração.
Por que usar sua visão humana para rastrear? Eu vejo mais do que qualquer mortal. Mate o orc, capitão. Corte a cabeça da serpente e o corpo definhará. Arqueiros, preciso eliminar os olhos do grupo. Gimuba. Fica boa. Pode ser que nós seja mandado lá. Ouvi o escravo implorar piedade, pedindo a tu pela vida dele. Alguma vai faltar posse de castigo se mais um fugir. Lá está ele! Atrás dele! Vem cá, guardião! Homem suíno! Outro pedaço de Shrek que precisa aprender o seu lugar. Então você não morreu há 10 anos. Suponho que não tenha vindo para me prender por traição, capitão. Você e eu somos só o que restou daquela guarnição, Hirgon. Então por que você está aqui? Procurando por um escravo que enfrentou a mão negra do Sauron. Me parece que você fugiu dele. Conhece esse homem? Mas é claro. Está olhando para ele. Onde estão os servos do Senhor do Escuro? Você sabe mesmo? Talvez. Não é hora de guardar segredos.
Estou aqui há semanas. Cuidado. Venham ao acampamento dos proscritos. Vamos pedir aos batedores. Eu estarei lá. É apenas mais um orc. Não. Alguém que quer ser visto. Devemos prosseguir.